Visa mig hjärtat. Vilken vill du ha? Jag vill ta den. Din är det. Den? Mm. Okej. Okay. Men du ska visa Sumaya romanhão. Mm. Du ska inte filma, du ska visa. Du visa, okej. Isso ele tá querendo botar no YouTube, porque tem um próprio canal no YouTube. Ah, tem? Tem. Eu já falei pra ele parar com essa história de botar vídeo no Facebook. Tu, escada visa Sumaya, Romanhão? Tá certo. Não, do visa Sumaya ou mama filma? Mama filma. Já, yeah, ou do yo. Esses são os troços que eu comprei na internet. Mas é legal isso, você que tá fazendo o banho de vermelho, Luciana. Aí como é que fica bonito? Parece uma flor. Não, aí se a gente bota ao redor da comida, fica ótimo. Fica. Mas são duas partes, não são? É, tem outra que é fina. Essa aqui é mais grossa. Essa é duas. É. Sai mais dupla. É. A outra sai é. Legal, ó. Esse é um, esse aí é duas. Lâminas. Aí é bom comer isso aí bem fininho, né? Não, isso colocando vinagre e uma sal. Uma delícia. O negócio é que eu não tenho vinagre aqui, senão eu ia fazer a... Ele vai ficar com raiva, não. Arthur, defizinha lâmpada. Como a gente sei, né? É, como? Ai, já tem uma salada pra hoje. É, Dan. Calma, bora vendo a... Sim, tá bom.